Oi, nós somos o grupo Adote Animais, composto por Emerson de Almeida da Silva e Walter da Silva Gomes. Nosso programa começa com uma função pausar, certo? Que ela para a tela para mostrar o que foi impresso, o que foi escrito na tela para o usuário. Essa função foi retirada de um programa que o professor passou sobre uma agência bancária. Também temos a função limpa a tela, que é usada para limpar a tela depois que um comando é dado, também foi retirado do mesmo programa passado pelo professor. E finalmente temos a função do menu, que ela usa a classe animal como a classe principal do programa, certo? Nós podemos cadastrar um animal apertando 1 ou listar os animais cadastrados apertando 2. E apertando X nós encerramos o programa. Aqui, caso apertemos 1 ou 2, vamos chamar as funções ou criar animal, no caso é cadastrar um novo animal ou listar o animal. E aqui estão essas funções. Cada animal tem um nome, uma classe, uma espécie, sexo, habitat, se está ou não em extinção, o veterinário responsável e o tratador responsável. O programa recebe essas entradas passadas pelo usuário e depois você pode listar essas entradas com o nosso programa. Ainda não conseguimos colocar tratador veterinário como uma classe secundária de animal. É isso que estamos trabalhando. Por enquanto, tudo isso aqui, o que nós conseguimos até agora, ok, está nesse repositório do Git Walker Petfest.